Se o seu marido ronca como um trator, esse vídeo é para vocês dois. Eu sou a doutora Cíntia Medeiros, médica cardiologista, e aqui eu te ajudo a cuidar melhor do teu coração. Então já curte e segue o perfil. Se ele tranca a respiração e dá aquelas roncadas forte, ele pode ter apneia. É uma doença que inflama o corpo da pessoa e deixa essa pessoa hipertensa, com arritmias, com risco de infarto, AVC e morte súbita. A boa notícia é que a apneia tem tratamento. A gente pode procurar um médico especialista, fazer esse diagnóstico e tratar essa doença para não sofrer as consequências danosas. Então agora você já sabe, ronco pode ser sintoma de apneia, junto com outros sintomas que eu vou deixar aqui na descrição. Eu já fiz a minha parte e gravei esse vídeo, agora tu faz a tua e compartilha esse vídeo para alertar mais pessoas.